meus amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E se você gosta da série e quer que ela continue, galerinha, deixa o seu like aí no vídeo, porque isso é muito importante mesmo. Vocês não fazem ideia o quanto é importante. E também é muito importante vocês se inscreverem lá no YouTube Gaming, beleza, galera? Porque aí sim você vai passar a receber as notificações. E se você tem o sininho ativado já, meu, faz o seguinte: se você não tá recebendo a notificação e recebeu essa, desativa o sininho e ativa de novo o sininho, porque assim você vai voltar a receber todos os vídeos na sua caixa de inscrição, beleza? Então, por favor, façam isso, porque todos os dias, galera, a gente tem 3 vídeos no canal. Todos os dias, então, meu, faz isso, porque, velho, isso é muito importante, beleza? Então eu conto com o like, se vocês deixam aquele super... Cadê? Rasenga no like! Eu quero ver quem consegue deixar o Rasenga mais poderoso no like. Então comenta aqui embaixo qual tipo de Rasenga você deixou no like, beleza? Então é isso aí, galera. Agora fiquem com um vídeo que tá muito legal e divertido. É nóis, amo vocês, fui! A resposta é o quê? Eu aceito! Você realmente vai aceitar trocar esse pergaminho na Jube? Sim! Ai, aleluia, eu vou conseguir a minha Jube de volta. Mas tá, vamos fazer essa troca então, vai. Eu quero que você me mostre a Jube antes, que o pergaminho tá na minha mão. Invocar. Jube, que saudade de você. Só que você não acha que você vai trocar a Jube assim, né, comigo? Eu vou colocar dentro de você. É exatamente isso que eu quero. Que você cele ela dentro de mim. Jube, você tá de acordo com isso? É claro. Com você que eu não ia ficar. Mas você gostou tanto até. Deixa eu voltar pro Boruto. Olha, você fala direito comigo, entendeu? O que você tá fazendo com a Jube? Para de fazer isso com ela! Para. Relaxa! Tá, agora vai recuperar. Fica aí, fica aí! Fica aí, entendeu? O que que você vai fazer? O que que você vai fazer? Calma, eu tô preparando umas coisas, calma, é isso. O que que você tá fazendo com a Jube? Jube, você tá bem? Tô bem. Tá, vai logo. Colocar em você. Você... Jube? Bem melhor mesmo. Ai, Jube voltou pro meu corpo. Ai, isso é muito bom. Eu tô sentindo meus poderes. Eu tô voltando. O meu chakra com a onda Jube tá voltando. Ai, agora eu posso fazer os meus Rasengas. Eu posso fazer o que eu sempre quis. O que você quer? Agora me dá o pergaminho. Esse pergaminho? É? Ai, você é muito iludido mesmo, né, Momoshiki? Se você achou que eu realmente ia trocar esse pergaminho tão importante pela Jube, eu só te enganei. E agora a Jube tá dentro de mim. Oi, Momoshiki. Não é legal quando você é enganado? É legal, né? É legal quando você engana os outros, igual você fez comigo, igual você sempre fez comigo. Isso não é o pior ainda, Momoshiki, que eu vou fazer com você. Eu vou destruir toda essa vila. Não vai, não. Tenro! Volta aqui. Volta aqui. Eu vou te transportar lá pra jaula, sabe aquela pequena jaula que eu tenho em casa? Então, acho que você vai ficar lá, Momoshiki, o que você me diz? Não. Se você não for, eu vou te dar um Rasenga e você tá sem chakra. Você sabe que você não vai aguentar um Rasenga sem chakra. Você me paga quando eu voltar esse
Você sabe o que vai acontecer, né? Você nunca vai voltar. Agora você vai pra aquela jaula. Vai pra aquela jaula e fica lá. Porque eu vou acabar com você, Mochique. Eu não vou ter mais misericórdia de você. Porque as coisas que você fez comigo, tudo, você roubou a Jube de mim. Você fez muita coisa errada comigo. Quando isso tudo acabar, você vai ver. Vai pra jaula. Agora eu preciso falar. Vai pra jaula! É bom você ficar aí mesmo. E agora, eu vou conversar com o tio Sasuke. Eu preciso mostrar pra ele que a Jube voltou. Nossa, que bagunça que tá aqui. Ai, vou precisar arrumar isso também, né? Que se depender do meu filho pra arrumar essas coisas... Ai, meu Deus do céu. Ai, pelo menos isso eu já consegui resolver, né? Já consegui trazer a minha Jube de volta. E agora tá tudo como eu sempre quis. Agora eu tenho todos os meus poderes de volta. Todas as minhas habilidades. Tudo, tudo, tudo. Isso é muito... Tio Sasuke? Tio Sasuke? Aonde tá indo? Boruto? Aonde tá indo? Ah, oi, Boruto. Oi, tudo bem? Tudo bom. O que aconteceu com você? Onde tá indo? Ah, eu tava indo encontrar o Saruto. Era uma coisa importante. Ah, então eu preciso te contar uma coisa. Também é importante? Bom, digamos que é super importante. Eu consegui... Super? A minha Jube de volta. Ah, é brincadeira. Deixa eu ver isso aqui. Ah, o quê? Oi, Sasuke. Olá, Jube. Tudo bom com você? Ai, ai. Não me pergunte como eu tenho isso de volta, tá bom? Peraí. O quê? Como você colocou essa coisa que deixou você machucado de volta em você? Eu tenho que fazer uma coisa, tá? Eu tenho uns compromissos agora, tá? Tio Sasuke, tchau, tchau, é isso. Que foi? Fala agora. Bom, lembra aquele pergaminho que eu te mostrei mais cedo? Pera aí, vem aqui fora, vem aqui perto de mim. O quê? Eu tenho uma coisa aqui, ó. Vem aqui, ó. Tem uma coisa que eu quero te dar, um presentinho aqui, ó. Cadê? Vem cá. Tá vendo aqui na minha mão? Não. Ah. Vai ficar aqui dentro. O que? Você vai não ficar me aqui prendeu dentro, aqui vai dentro. Pra... Vai me falar o que que é. Ai, tá bom. Lembra aquele pergaminho que você viu mais cedo hoje na minha mão? Então, eu meio que fiz uma troca com o Momoshiki. Que troca? Ah, o pergaminho pela Jube. Era só o pergaminho. Só o pergaminho? É só um pergaminho, a gente pode fazer outras. Você não entende que isso é um jogo, praticamente? Um jogo. A gente tem que ter os pergaminhos. O pergaminho pra completar uma coisa. E você deu a coisa pro nosso inimigo. Eu achei que a Jube era mais importante. Ai, meu Deus do céu. Isso. E agora você ainda tem perigo... Você me enganou? Eu queria saber essas coisas que estão fazendo sobre esse pergaminho, porque vocês não estão me contando nada que vocês estão fazendo. E eu quero saber mais sobre essas coisas. Poder é olho universal! Tio Sasuke, para! Se você não parar, eu vou queimar isso. Você não brinca mais sobre o pergaminho, entendeu? Por que que você é tão louco com esse pergaminho? Não, nada, não. É, tá bem, mas daqui que eu vou entregar pro Saruto. Eu não sei se eu posso confiar isso em você. Relaxa, pode entregar pra mim, eu vou entregar pro Saruto daqui. Tem certeza que você não vai ficar louco com isso? Lógico que tem, vai. Ai, eu não sei se eu tô fazendo a melhor coisa, mas toma. Ah, obrigado, obrigado. E só mais uma coisa. Oi. Oi. Eu só guardei. Eu acho. Sai com isso aqui. Sai. Ah! Só mais uma coisa. Temos uma visita ali em casa, tá bom? Uma visita? É, digamos que o Momoshiki tá ali.
Beleza, agora você virou amigo do Momoshiki. Ele tá no Tenrou. Eu não ia deixar ele por aí na solta, né? Porque agora eu tenho a minha Jupe de volta. Ah, tá. Então vai limpar lá a tua casa que você fez um monte de bagunça, vai. Eu fiz! Fez um monte! Ah, beleza. De Hokage pra faxineiro. Ai, meu Deus. Ai, não tô valendo mais nada mesmo, viu?